Curso de tatuagem. Eu sei que você tem procurado muitos cursos de tatuagens e tem às vezes se decepcionado com a qualidade do curso, não é? Na realidade, às vezes você está fazendo um workshop achando que é um curso de tatuagem. Você que está no início da sua profissão, é importante você entender que o workshop vai te ensinar apenas um estilo de tatuagem. Legal? Isso é muito importante você saber. Um curso de tatuagem vai te ensinar passo a passo, desde o zero até você chegar no estilo que você pretende, seja lá o realismo, seja oriental, seja o que for. E o que é melhor, num curso de tatuagem você vai aprender como regular máquinas, como descobrir as melhores tintas, trabalhar com as agulhas certas, fazer sombreado, contorno, pintura sólida, tudo que você precisa para ser um profissional de qualidade. Então, se você está cansado desses cursos e workshops que estão te deixando a desejar, conheça o meu curso online de tatuagem e olha só, nesse curso você vai aprender todos os estilos mais bacanas que tem de tatuagem. Você vai aprender oriental, vai aprender trash polka, vai aprender maori, tribal tradicional, vai aprender fine line, bold line, old school, new school, muitos outros estilos de tatuagens que você precisa saber para ser um ótimo profissional. Desde o zero até você chegar no realismo. Eu vou também te dar dicas de realismo muito bacanas. São mais de 80 videoaulas e olha só, o mais importante, você vai ter direto comigo aquela mentoria que você precisa. Você pode falar pelo WhatsApp diretamente com o seu tatuador para poder tirar suas dúvidas. Quer melhor que isso? Não tem, né? Então clica no link abaixo aí, conheça o meu curso e vamos ser um tatuador profissional de qualidade.
We'll be right back.